Mundo Oficial. No tema de hoje iremos falar como se apresentar, o que é, na verdade, a plataforma YouTube, o que ela quer de nós. É a melhor forma de nós aparecer na frente da câmera. Eu sei que muitos de vocês estão com timidez, não estão ainda, lidando bem com a câmera na frente do objetivo e tudo mais, mas fique aí que a gente vai passar algumas dicas para vocês, ok? Bom, galera, isso quase sempre é um problema. A pessoa tem aquela timidez que não consegue espantar, não consegue dar um chute e mandar lá para fora essa timidez da vida da pessoa, entendeu? Então, o que é que iria passar para vocês? Galera, eu antigamente, quando eu fiz o meu canal, aquele antigo canal, lá no 2017, eu nunca teve esse contato íntimo com a câmera, com o objetivo, me olhando, me encarando, e depois saber que atrás dessa câmera, milhões, centenas de milhares de pessoas iriam assistir o meu vídeo. E muito deles, muito delas também, iriam colocar um dislike. Mas com o primeiro vídeo, depois veio o segundo, depois veio o terceiro e tudo mais, eu consegui, entendeu? Eu consegui esquecer essa timidez. Consegui dar um chute na timidez e, uma vez isso, consegui transmitir a mensagem que eu gostaria tanto passar para as pessoas e também me expressar de um jeito melhor. Portanto, não tenha timidez falando com a câmera, não tenha timidez também do jeito que você é, natural que você é. Não precisa se vestir com camiseta de grife. É muitas vezes a gente que faz, esconde essa timidez colocando óculos, colocando um boné, colocando qualquer coisa no rosto, um casaco, um agasalho, é tudo mais. Ou escondidinho em algum lugar perto da cozinha, onde ninguém vê a tua cozinha, ou no quarto de dormir, por causa dessa timidez. Eu tô usando óculos hoje, não é por timidez, estou usando óculos porque tem um holofote na minha cara que tá me cegando. Só por isso eu tô colocando óculos. Beleza? Isso é uma dica para vocês. Não fique aí parado fazendo um vídeo por mês, um vídeo a cada 2 meses, ou fazendo um vídeo besterol de 30 segundos. É depois chorando que não tem ninguém que vê o teu vídeo. Faça vídeo interessante, faça vídeo com propriedade de criador de conteúdo. Porque se você está na plataforma YouTube, é porque você é um criador de conteúdo. Não está só aí para esquentar a cadeira. Então, nós somos empregados, nós somos colaboradores da grande plataforma YouTube, que ele, um dia mais pra frente, irá analisar os nossos vídeos e irá ver, irá bater o martelo se os nossos vídeos são dignos de ser pago. Portanto, nós trabalhamos para a plataforma. E se os nossos vídeos são bons, ele irá nos pagar. E como essa plataforma irá nos pagar? Como? Eu quero saber, todo mundo quer saber. Irá analisar os nossos conteúdos, conteúdo nosso, não de terceiros. Não um pedaço de vídeo de outras pessoas colocando no nosso conteúdo. Isso seja bem claro, o conteúdo tem que ser próprio. Como esse que eu estou fazendo agora para vocês. Sou eu mesmo. Atrás é uma tela verde, eu estou colocando um fundo, tá? Para ficar mais bonito, mais charmoso, mas é conteúdo meu. As fotos são minhas. A imagem que está aqui é minha, eu sou o autor do vídeo. Como falei antes para vocês, o YouTube irá analisar os seus vídeos e irá ver se você é digno de ganhar dinheiro com o YouTube, ok? Hoje praticamente o YouTube está mais abraçando aqueles conteúdos que, como eu que estou passando para vocês, ajudam outros criadores de conteúdo a fazer sucesso, se dar bem, principalmente não errar, não infringir regras na plataforma. Isso é uma coisa importante. Portanto, galera, o criador de conteúdo, que nós sabemos muito bem, você que também passa horas e horas fazendo um vídeo, editar, mandando no ar e tudo mais, se preocupando com legenda, que legenda é muito importante também, pessoas de outro país saberem o que está falando. Não é só falar em português e ponto, acabou. Não, você tem que ter a preocupação também de colocar as legendas, né, em outros idiomas. Senão, o que vai acontecer? O cara vai vir no teu vídeo, não vai entender nada, vai colocar um dislike e se manda fora. Portanto, é bom colocar as legendas também. Isso é mais uma dica de graça para vocês. Depois, galera, mais uma coisa importante.
você pode fazer parceria sim com outros canais, com outros conteúdos, com outras pessoas, amigos e também outras pessoas que você não conhece. Isso por quê? Porque a união faz a força, mais somos e melhor é. Eu particularmente já fiz várias parcerias e continuo fazendo. Eu particularmente já fiz parcerias com várias pessoas e continuo fazendo. Porque os canais pequenos precisam, né, de ajuda para alavancar um certo número de amigos. Mas por que isso? Porque também é uma forma de ajudar, é uma forma agradável, uma forma legal, entendeu? Ajudar o próximo, ajudar todo mundo, é também o que estou fazendo hoje. Estou passando informações para vocês legais, para você sair da timidez, na frente da câmera, para você saber as políticas, as leis da plataforma, para você não violar nenhuma regra da plataforma, porque nós somos empregados, nós somos colaboradores da plataforma YouTube. E também tem outros canais, outros conteúdos que são ainda melhor do que eu. Eu sou apenas uma pessoa que há 3 anos está no YouTube, portanto eu não tenho muitas experiências, né? Se bem que tem gente que faz 10 anos que está no YouTube e ainda não entendeu nada o que é criador de conteúdo. Mas tudo bem, deixamos para lá e você tem que fazer o conteúdo próprio, conteúdo de verdade, original. Você vai longe, você vai muito longe. Bom, galera, se você achou que eu mereço um like para essas dicas importantes, né? Para essas dicas para você saber como se comportar, para você sair da timidez e tudo mais, você pode colocar aquele like maroto aqui embaixo para mim. E se não é inscrito, se inscreva. Ative as notificações. Toda semana vai ter vídeo. Ok, galera? Toda semana vai ter conteúdo para você aprender. Hoje é a vez desse conteúdo. Amanhã será a vez de cozinhar, vamos nos fogões. Outra vez, a próxima semana ainda, a gente vai mexer com eletricidade, vai tocar violão, vai fazer um pouco de tudo. Realmente, o que eu sei fazer. Sem pegar exemplo de outros canais e tudo mais. Cada um tem que ser realista, cada um tem que ser original, com conteúdo próprio. Ok? Muito obrigado, galera. Até a próxima semana. Valeu!